Estou de volta! E aí, Sara, o que você tem pra nos falar hoje? Hoje eu vou falar sobre a minha profissão, que é ser dona de casa. Claro, fora a música, né? Mas a principal é ser dona de casa. Que bom seria se a gente pudesse aqui numa empresa, né? Ter horário pra entrar, horário pra sair. Ter o pagamento no final do mês. Tirar férias. Férias. Enfim, todos os benefícios de uma empresa. A gente já acorda pilhada, né? Já acorda, já começa, bota a roupa pra lavar, bota vai pra louça, cozinha, vai começar umas coisas na casa. Aí tem almoço pra fazer. Aí tem seu bebê chorou, você vai lá, bota no peito. Dá de mamar, troca a fralda, dá de mamar de novo, faz dormir, botou dormir, você acha que ele dormiu, você pega a vassoura, começa a varrer a casa. Chegou na metade da sala, bebê acordou. Aí lá você vai lá pegar o bebê de novo, bota no peito, troca a fralda, bota no peito de novo, faz arrotar. Por aí vai, né? Não preciso nem dar maiores detalhes. E aí, né, você tá lá linda, formosa, conseguiu na parte da manhã dar uma pequena ajeitadinha na casa, sala, assim, a parte onde entram as pessoas. Aí os seus filhos vêm da aula. Eles vêm que nem aqueles bonequinhos, sabe? Aquele bichinho da Tasmânia. E vem que nem um furacão, levando tudo, tudo da sua sala. Tudo que estava arrumado não está mais arrumado. Eles bagunçam muito, crianças bagunçam muito. E aí você olha e diz, meu Deus, eu limpei a manhã toda. Levei a manhã toda pra limpar essa sala. E ela está bagunçada novamente. Não bastasse isso, seu marido chega do trabalho e ele solta aquela linda e maravilhosa frase que todas vocês já devem ter ouvido pelo menos uma vez na vida. Não mente, de alguém você já ouviu isso. Ele chega pra você e diz, vem cá, o que tu fez o dia todo hoje em casa? A minha vontade de falar é a seguinte, ai amor, sabe, né? Eu fiz a unha, hidratação no cabelo, massagem relaxante. Ai, eu também consegui comer alguma coisa durante o dia todo, sabe? Eu dei uma beliscada, eu não esqueci de comer. Ah, consegui assistir meu programa favorito na TV. Ah, e ainda de sobra eu dei uma voltinha com o bebê na rua, sabe? Eu não tinha nada pra fazer. A vontade que dá é de esganar, porque ele não estava aqui pra ver. Ele não viu o que você passou dentro da sua casa, que você tentou arrumar. Você até arrumou, mas seus filhos bagunçaram. Seu cachorro, sei lá, seu vizinho, qualquer coisa. Alguém bagunçou, não foi você. Hoje em dia meu marido não fala isso mais pra mim. Eu acho que ele tem medo da minha reação. Sabe, né, com 3 filhos eu acho que entende. Ele tem que me ajudar, né amor? E aí, quando a sua casa está finalmente arrumada, que você conseguiu de alguma maneira mágica, com a ajuda de alguém, arrumar ela, deixá-la assim, totalmente um brinco. Todos os cômodos arrumados, organizados, tudo limpinho, cheirosinho, você parece que faz uma promessa. Você olha pro céu e diz, eu prometo que nunca mais eu vou deixar o ponto que estava. Eu não vou deixar a roupa acumular. Eu não vou deixar o quarto bagunçar. Vou acordar de manhã, já vou arrumar a cama. Vou deixar tudo limpinho, tudo arrumadinho, para não chegar ao ponto que estava. Eu prometo. Fia, uma semana depois tua casa tá igual como tava. Voltasse para a realidade, minha filha. Não se promete que não se pode cumprir. Mas tá, agora eu quero falar de uma coisa que me deixou um pouco abalada na semana passada. A minha filha, linda e formosa, estava por livre e espontânea pressão me ajudando a secar a louça. Eu estava lavando, ela estava secando. Numa determinada conversa, nós discutindo assim maravilhosamente, né? E eu disse pra ela que ela teria que estudar pra ser alguma coisa na vida. É isso que ela chegou pra mim e falou. Estudar, mãe? Pra que você não vai ser nada? Como não vai ser nada, guria? Tem que estudar. Você, qualquer coisa que você tentar ser na vida, você tem que ter estudo. Você não falou que queria ser cantora? Pra ser uma cantora famosa, você também tem que ter estudo. Você vai pra TV, vai falar com alguém lá, eles vão te fazer uma pergunta, você não vai saber falar? Vão te chamar de burra? E você também não faz nada. Quê? Como assim não faz nada? Ah, mãe, tu fica só dentro de casa o dia todo, tu não faz nada. Tu não sai, tu não é advogado, tu não é empresária, tu não é arquiteta, tu só tá dentro de casa. O que que eu falo pra essa menina, meu Deus? E aí que eu fiquei tão chocada e que a primeira coisa que eu tive que fazer e que me veio na mente pra falar pra essa menina foi um desabafo. Eu falei assim, você parou pra pensar que a mãe largou tudo? Trabalho, dinheiro, todas as coisinhas que a mãe podia comprar pra mãe, tendo um trabalho, pra cuidar de você e dos teus irmãos e da casa? Você já parou pra pensar nisso? E aí que ela me olhou com essa cara aqui, ó. É verdade. É, gente. Eu sei que ela é só uma criança e que ela não falou com a intenção de dizer que eu não faço nada dentro de casa. Mas ela disse com a intenção que você não trabalha fora, mãe. Você não tem profissão. Pra que que eu vou estudar se eu também vou ter que um dia cuidar dos meus filhos e da minha casa? E falo o que pra ela? Né? Enfim, assim, ó, ela é uma criança, ela não falou com a intenção, mas tem muito adulto por aí achando que a gente não faz nada dentro de casa. Ser dona de casa é moleza. Então vamos parar com isso, tá? Vamos parar de achar que a gente não faz nada, que a gente faz sim. E se a gente não dá conta é porque a gente tá, ó, lutando e, ó,
neném chorando, eu tenho que ir lá atender o neném. Beijo pra todas as donas de casa, beijo pras que trabalham fora e que tem que chegar em casa e, ó, dar conta do recado, tá? Adoro vocês. Beijo no coração e até mais. Até a próxima. Tchau, tchau.